Com vocês, o famoso Barnabé! Muito obrigado. Logo que eu cheguei, uma mocinha me parou na portaria ali, olhou bem pra mim e falou: nossa, você é um pão. Eu falei: obrigado, né? E mais daí, ela falou: sabe, eu nunca tive namorado. E meu pai falou pra mim que o primeiro rapaz que eu achasse bonito, eu podia namorar e casar. Eu falei: vamos já falar com seu pai. Peguei na mão dela e saímos 120 a pé. Mas quando eu ia chegando na esquina, eu pensei bem, eu falei: nem conheço a moça, nem sei o que ela faz, como é que eu vou casando? Ou não. Parei um pouquinho, falei: escuta, o que você faz, hein? Ela falou: ih, eu faço tanta coisa. Ela falou: sou pintora profissional e faço bordado. Ganho 3 milhões por mês. E outra, se você casar comigo, você não vai nem precisar trabalhar mais, que daí eu vou pintar e bordar pra fora, né? Esses dias pra trás mesmo, eu estive aqui na vizinha cidade, aqui em Curitiba. Curitiba, fui trabalhar num cinema. Lá, o cinema, capacidade para 5 mil pessoas. Cheguei, cinema super lotado por fora. E quando eu terminei meu espetáculo, eu saí para ir pro hotel, tá no último andar, pretinha 2. E, né? A hora que eu saio, uma mocinha olhou. Né? Então, a hora que eu saio na frente do cinema, uma mocinha... mocinha olhou bem na minha cara, cutucou na outra e falou: ih, chegou a força. Eu fiquei pensando, eu falei, olhou pra mim e falou que chegou a força porque as luzinhas estavam tudo acesas dentro do cinema. Vim indo direto pro hotel. No meio do caminho, vinha vindo um camarada, ele olhou bem pra mim e falou: oi, seu Barnabé, chegou a força. Falei: ó o negócio aí. Tá bom, não. Subi a escadaria, a hora que eu vou passando no salão do hotel, o porteiro olhou pra mim e falou: oi, chegou a força. Eu, encabulado, eu falei: por que que o pessoal tá olhando pra minha cara aí falando que chegou a força? Ele falou: não, é ditado da cidade. O senhor não repara não, mas aqui quando aparece alguma pessoa feia, assim, nós fala que chegou a força. Eu falei: quer dizer que a pessoa feia fala que chegou a força? Ele falou: é. Aí, indo pro meu quarto, encontrei no corredor uma velhinha tudo encroncadinha, né? Bengalinha, parecia comigo, né? Aí eu bati no ombro da velhinha e falei: daí, vovó, chegou a força? Ela falou: que nada, meu filho, fuzil queimou a tempo. Mas acontece, entrei no meu quarto... Entrei, dormi, sonhei que tinha ido pro céu. Mas, gente, coisa mais bonita no céu. A hora que eu entrei no céu, vinha vindo São Benedito. Eu falei: boa noite, São Benedito. Nem olhou pra minha cara. Falei: que santo mais orgulhoso. Vinha vindo Santo Antônio. Boa noite, Santo Antônio. Nem ligou. Isso bateu nas minhas costas, era São Pedro. São Pedro tão bonito. Olhou pra mim e falou: você tá cumprimentando errado, filho. Aqui no céu não fala boa noite, nem bom dia, nem como vai. Aqui no céu se cumprimenta diferente. Aqui no céu, você quer ver? Vinha vindo São João, São Pedro falou: ave, João. São João falou: ave, Pedro. Eu falei: ah, o negócio é ave. Já aprendi. Né? Aí vinha vindo São José, eu falei: ave, Zé. Ele falou: ave, Barnabé. Vinha vindo São Gonçalo, eu falei: ave, Gonçalo. Ele falou: ave, Barnabé. Aí a hora que vinha vindo Adão, São Pedro mandou ficar quieto. Acordei cedinho, saí na janela do hotel, de cara com um jardim cheio de moça bonita. Botei o ternão, desci, a hora que eu saio na rua, passa na minha frente uma enfermeira. Gente, o corpo da enfermeira parecia um violão. A hora que eu vi a enfermeira, eu não aguentei, ela era muito bonita. Olhei pra ela e gritei bem alto: ei, vontade de sofrer um acidente? Só pra mim parar no hospital, pra ser enfermeira cuidar de mim.
Ela olhou pra mim e falou, o senhor vai ter que sofrer um acidente muito grande. Eu sou parteira. Eu falei, eu tô de férias. Não, mas acontece, a semana passada eu conheci em São Paulo um baiano desse dos bão, que não deixa nada pra trás. Imagina você, a simplicidade da pessoa. O baiano veio do norte há pouco tempo, chegou em São Paulo, começou a crescer a barriga dele. Ele olhava na barriga admirado. Sei não. Lá no norte eu não era assim, agora minha barriga tá estufando que não para mais. Eu falei, ô baiano, vai no médico ver o que é isso. Quem sabe? Ele falou, vou mesmo que eu já tô ficando meio adoidado. E foi pro médico, chegou lá com aquele barrigão. Doutor, o negócio é o seguinte, vim fazer uma consultinha porque cheguei do norte há pouco tempo, minha barriga desandou a crescer, doutor, que não para mais. Eu tô meio assustado que tá fazendo só 8 meses que eu moro aqui, ué. Aí o médico falou, deita aí. O baiano deitou naquela mesinha, o médico examinou, descobriu que ele tava com barriga d'água. Mas o médico, pra brincar com ele, falou, ih, baiano, eu tenho uma notícia pra te dar. O baiano falou, doutor, que notícia é essa? O médico falou, você tá esperando criança. O baiano falou, tá besta, doutor, sou sorteiro. Você é do tipo de uma velhinha, pra vocês verem, os velhinhos também criam coisa boa pra gente. Velhinha, 72 anos, foi no médico queixando de dor. Chegou no médico e, doutor, vim fazer uma consultinha que eu não posso falar número que me dá uma dor no corpo. Quer dizer que a senhora não pode falar número que dói o corpo? Eu tava ensinando meus netinhos a fazer conta, quando eu falei o número, atacou a dor. Onde é que dói, vovó? Tem hora que dói a mão, dói o braço, dói a cabeça, tem hora que dói tudo, doutor. O médico falou, então vamos descobrir onde é que dói pra gente dar o remédio certo. Quer dizer que a senhora não pode falar número? Vovó, vou lhe apertar a mão e a senhora vai falar o número 33. Se não for a mão, eu aparpo o braço, eu vou aparpando, a senhora vai falando. Até nós chegar lá. Tá bom, doutor. Nisso o médico pegou na mão da velhinha, apertou e falou, fala 33, vovó. E ela, 33, ui! A mão, vovó? Não, doutor, mais pra cima. O médico pegou no braço, fala 33, vovó. 33, ui! O braço, vovó? Mais pra cima, doutor. O médico pegou no pescoço, fala 33, vovó. 33, ui! O pescoço, vovó? Não, mais pra baixo. O médico falou, mas tá danado, vovó, tá demorando muito. Eu vou lhe dar um abraço bem apertado, a hora que eu lhe abraçar, a senhora fala 33, nós descobre onde dói, né? E o médico abraçou, a hora que ele abraçou, que ele apertou, ele falou, fala 33, vovó. E ela, 1, 2, 3, 4, 5. Oi? Não acontece, meia-noite uma velhinha telefonou pra delegacia. Alô, seu delegado, tem 2 ladrões no meu quarto, vem buscar um. Você sabe que jeito que mineiro mata porco? De fome. Não, quem quiser ver um mineiro correr, é só soltar um queijo de morra abaixo. Mas gente, a gente que viaja tem sempre alguma coisa pra contar. Eu nesse último carnaval, agora eu estive no Rio de Janeiro. E até eu fui, cheguei lá meio sem dinheiro. Logo que eu cheguei na entrada da cidade, uma faixa escrita, concurso de fantasia. Fantasia diferente, 50 mil cruzeiros. Eu falei, oba, vou botar a mão nessa grana aí, né? E fui na casa de fantasia, eu falei, qual é a fantasia que ainda não tá no carnaval? O dono da casa falou, a única fantasia que ainda não vendi aqui foi fantasia de fruta. Eu falei, oba, vou fantasiar de fruta. Aí ele me levou numa sala, tinha laranja, maçã, aquelas maçãzonas, né? Mamão, e eu fui experimentando. A única fruta que serviu pra mim foi banana.
Entrei dentro de um cascão de banana e saiu o bananão pra rua. É, lá no Rio, carnaval na rua, escola de samba, banda de música, o bananão tá lá. Essa hora que eu vi numa esquina, encontrei com 8 fantasiados de macaco, e ó. Não, não dá pé não. Não, mas eu tô correndo. Bom, agora eu vou falar um pouco da minha família, porque a família é muito grande, então a gente sempre em cada espetáculo tem que falar um pouquinho, porque senão, né, eles ficam bravos quando a gente chega em casa, ó, eles puxam a orelha da gente. Eu vou começar a falar das minhas irmãs, que as minhas irmãs até no nome já diz que são trabalhadeiras, porque lá em casa todo mundo trabalha, né? As minhas irmãs, eu tenho uma que chama Dorme Linda. A outra Dorme Bela, mas é Dorme Fora. Que, agora, mas é, coitado, já aposentou, que ela não trabalha mais. É, agora ela só pensa em pintar unha, fazer permanente no cabelo. Você precisa de ver. Tem dia que ela sai na rua, volta com o cabelo tudo cheio de carrapicho. Isso que tá na moda. Vamos pegar o violão aí e começar a cantar um pouquinho pra criançada, né? Aê, não é mesmo? É bom mesmo. Obrigado. Essa música aqui eu queria oferecer para todas as crianças, criançada do Brasil, essa criançada que gosta bastante da gente. E eu fiz especialmente para as crianças, porque o nome da música é Três Numa. Sabe o que é Três Numa? Eu juntei 3 músicas e fiz uma só. Tirei um pedacinho de cada uma. E ficou muito bonita, até ganhei um troféu com essa melodia já, antes que saiu o disco. E quem me deu o troféu foi meu irmão mesmo. Então eu vou cantar 3 numa pra vocês. Eu juntei 2 músicas do Mauro Celso e uma do Genival Lacerda. Eu começo cantando Farofafá e depois eu pulo pra outra e termino com outra. Quer ver que bonitinha? Presta atenção na minha voz, isso é muito melodioso. Comprei 1 quilo de farinha pra fazer biluteteia na boutique dela. Bonitinha, né? É, uai. Garotinho puxou o paletó do pai dele e falou: pai, por que o senhor casou com a mamãe? Ah, por tua causa. Pessoal tem a mania de falar com o rapaz depois que passa dos 30, não casa mais, né? Tudo mentira. Tem um irmão meu que casou com 40. Casou com 40 e casou com uma mocinha de 17 anos. É, menina com 17, ele com 40. E o pessoal fala que só o amor constrói, é verdade. Porque meu irmão, quando casou, não tinha nada. Agora ele já tem uma fábrica de fazer berrante. Obrigado. Esse dia pra trás eu estive aqui em Franco da Rocha e cheguei lá e fui fazer umas visitas lá e uma turma de gente debaixo de um pé de abacate. Eu cheguei e falei: o que está acontecendo? Eles falaram: não, aquele homem subiu lá em cima, ele é louco, ele cisma que ele é um abacate. Eu falei: e os senhores, o que estão fazendo aí embaixo? Estamos esperando ele madurar. Tem um irmão meu que esses dias pra trás foi na feira. Feira, todo mundo gosta de ir na feira. Então ele foi na feira, chegou lá, um homem vendendo cada ovo bonito, ou de galinha.
E... Então ele chegou e falou, quanto é que custa cada ovo desse aqui? O moço falou, esse aí é 5 cruzeiros cada um, porque agora subiu. Aí ele falou, e esse quebrado aqui, quanto que é? O moço falou, esse aí dá pra fazer 1 cruzeiro. Então quebra 12 aí pra mim. Não é, meu irmão, você precisa de ver, ele gosta, de vez em quando ele toma algum traguinho, diz que bebe pra esquecer, esquece até de pagar o coitado do dono do quarto. Esse dia pra trás ele num fogo na rua, e sai pra rua, o negócio é tomar mais uma e se apagar. Entrou no bar, o dono do bar falou, escuta, me dá 1 metro de pinga. O dono do bar, muito vivo, pegou 1 metro, mediu no balcão e despejou o 1 litro de pinga. Ele falou, agora embrulha que eu vou beber lá fora. O dono do bar, mais alguma coisa? O senhor tem vela aí? Ah, vela tem, sim, senhor. Então, dá mais uma caipirinha. O moço foi lá, pegou a caipirinha, fez, botou no copo, ele bebeu. Mais alguma coisa? O senhor tem fósforo de riscar? Ah, tem sim. Então dá mais uma caipirinha. Bebeu a segunda, o dono do bar já enfesado falou, mais alguma coisa? Não, pode trazer a vela e o fósforo. O moço foi lá, pegou a vela, a caixa de fósforo, entregou pra ele. Por gentileza, acende a vela aí pro Dega. O dono do bar acendeu a vela e ele com a vela acesa foi saindo de fininho. O dono do bar falou, ei, o senhor não vai pagar? Não, vai acesa mesmo. Ele é sabido. É. Eu tenho um primo meu que esse tempo atrás veio do interior, veio do Paraná, que para São Paulo, chegou em São Paulo, imagina você, chegou na rodoviária, eu acho que tava com umas 5, 6 malas. Veio para tirar uma sériazinha, 3 anos. Chegou o moço do táxi, ele falou, quanto é que o senhor cobra para levar lá no Brás? O motorista do táxi, isso, falou, ah, dá aí 50 cruzeiros. E as malas? As malas não cobro, não. Então leva as malas que eu vou de onde? Aí ele saiu, dá uma paqueiradinha na Avenida São João, Avenida Rio Branco, né? É, terno amarelo, bota, chapéu. E ele ia passando em frente o café dos artistas ali. Então no prédio, 2 moças lá viram ele daquele jeito, começaram a rir. Né? Ele estava muito engraçado. E as moças dando risada, e ele olhou muito calmo. Aí ele parou em frente ao prédio, olhou para cima e falou, ô dona, aqui que é o quartel? Elas falaram, não é não, caipira. Por quê? Porque eu tô vendo 2 canhão aí. O japonês chegou no médico, doutor, e minha mulher ficou do muita dor, não? O médico falou, o que que a sua mulher tem, japonês? Aí sente dor, que japonês não sabe onde dói. E mulher tá doente. Aí o médico falou, mas tem que explicar, que senão não posso dar o remédio, não, por que que não trouxe ela aqui? E não, mora muito longe, não? Ela, doutor, agora vai ver se consegue explicar. Como chama aquele negócio grande que tem na torre da igreja que faz bem, se cair na cabeça da gente, mata a gente, não? Aquilo lá é sino, japonês. Ih, sino, não? Senhora, como chama aquele bicho cascudo que faz buraco no chão? Que lá é tatu. Isso, mulher, é tatu sino, doutor. Esse mesmo japonês foi registrar o filho dele. Chegou no cartório e, senhor, eu registrar a criança, não quer pôr nome brasileiro. Nome brasileiro, que nome japonês? Ah, não sabe nenhum, não. Aí o moço falou, ah, eu sugiro Roberto. Isso, sugiro, bonito, não? Eu fui com a minha namorada num circo. Fez pra você ver, gente. Então a gente chegou lá, tava passando um drama lá, menina virou. Mas estava tão ruim. Não vou falar o nome do circo, não. Eu sei que eu falei pra ela, espera aí que eu vou aprontar uma. Vou ensinar esse pessoal a trabalhar na base da indireta.
Aí deixei ela sentada na cadeira, fui lá fora, arrumei uma espiga de mim pipoqueiro, né? Arrumei a espiga de mim, entrei. Ela falou, por que isso? Eu falei, porque eu vou chamar eles de burro sem eles saber. Quando eles cismar, já estão vendo que eles não trabalham nada. E a hora que terminou o espetáculo lá, eu deixei a espiga de mim em cima da cadeira e falei, vambora. A hora que nós estávamos na esquina, o menininho do circo puxou meu paletó e falou, ai, o senhor esqueceu o seu lanche lá. Criançada demais. Esse dia eu vi um menininho na rua, menininho chorando. Falei, que foi, menino? Ele falou, não, eu tinha 20 cruzeiros que a minha mãe me deu pra mim comer doce, me tomaram 10, eu fiquei só com 10. Eu falei, que judiação, como é que vai fazer isso com a criança? Chamei o guarda, já era 4 horas da manhã, menino perdido. Eu, seu guarda, seu guarda. Não apareceu guarda nenhum, eu tomei os outros 10 dele. Do menininho com baita de um pão na mão chorando, eu passei perto dele, eu não tinha almoçado ainda. Olhei, eu falei, opa. Eu falei, ô bem, você vai comer tudo isso aí sozinho? Ele falou, não, com mortandela. E outra vez, eu trabalhava num bazar, eu era danado de conquistador. De tanto eu entrar pro cano, eu prei mão. Uma vez chegou uma moça muito bonita com uma veinha. Chegou, entrou no bazar e eu já fui logo atender, só as horas. A moça falou, quanto é que custa um metro daquela fita? Eu falei, um beijo cada metro. Ela falou, então o senhor embrulha 15 metros pra mim. Eu falei, hoje eu vou tomar o porre, né? Cortei depressa, embrulhei, entreguei pra moça, ela falou, quem paga é a vovó. Esse dia eu fui na casa da namorada e eu esqueci de olhar no relógio. Quando eu olhei no relógio, já era quase meia-noite. Falei, ai meu Deus do céu, agora pra mim ir pra casa tem que passar em frente ao cemitério, como é que eu faço? Aí eu saí, mas antes de passar no portão do cemitério, eu vi uma mulher que ainda, eu cheguei perto dela e falei, dona, será que eu podia ir com a senhora até passar o cemitério? Porque eu não tenho muita coragem, sabe? Ela falou, pode. E nós vamos. A hora que chega bem em frente ao portão do cemitério, eu falei pra ela, nossa, dona, o senhor não tem medo de passar aqui em frente ao cemitério meia-noite? Ela falou, não, eu tinha muito medo quando eu era viva. Uma vez teve um baile lá na nossa casa, baile de barraca, sanfonona, né? É, até que foi tocar foi Zé Bete. É. Sanfona lá, é aquele baile, e cada um tinha mais de 300 moças, porque quando a gente fazia baile assim, convidava todo mundo lá da redondeza, tinha mais de 300 moças. O rapaz tinha uns 1.500. Gente, cada um com uma dançando, e de vez em quando dando umas bicotas, né? Um cravinho, né? E as bicotas e eu lá num canto. Não sei, não sobrou nada pra gente. E eu tava mesmo com vontade de dar uma bicota, né? Eu nunca tinha beijado. Aí eu ia no Lampião quase apagando. Aí eu fui lá fora depressa, peguei uma pedra e taquei no Lampião. Ficou aquela escuridão, falei, agora. Passei a mão numa saiuda lá e dei um beijão. Depois eu pensei, eu falei, mas a hora que acender, quis arrumar o Lampião, que ficar tudo clarinho, não sei quem que eu beijei, não vai adiantar nada. Aí eu muito vivo abaixei e dei um nó cego na saia dela. Falei, a hora que acender a luz, eu sei quem que eu beijei, quero ver se é bonito. Arrumaram o Lampião, ficou tudo clarinho, eu saí procurando moça com nó na saia. Dá licença. Dá licença. E que ia aparecer nada, passou um pouquinho, chegou meu irmãozinho. Barnabé, a avó tá louca, não sabe quem que deu um nó na saia dela. Não, a gente, desde pequeno, já tá sempre saindo buscando aí. Outro dia eu vou passando em frente ao hospício aí, e tô escutando... Os rapazes lá dentro, aqueles moços, né? Coitado de ficar lá e falar que é louco, não sei, tá louco.
Então, ele, todo mundo gritando, 13, 13. Eu falei, ai, fizeram 13 pontos. Que vale a gente ser curioso. Botei uma pilha de tijolo, a hora que eu botei a cara pro lado de dentro do muro pra me ver o que que era, recebi uma tijolada na cabeça. Aí, a hora que eu desci, eles continuaram, 14. Outro dia eu tava viajando de trem e parei numa estação aí de Minas e vi um senhor já de idade dando leite pra um gatinho numa tigelinha. Gente, tigela romana. Tigela devia valer uns 500 conto. A hora que eu vi, eu falei, olha aí que tava faltando na minha coleção. Já sei, eu sou muito vivo. Falei, eu vou comprar o gato dele, depois eu peço, porque o gato eu compro baratinho. E peço pra ele me dar tigelinha pra me dar leite pro gato e eu ganho o mineiro aí. Aí cheguei nele, o gato tudo arrepiado, amarelo. Eu cheguei, eu falei, que gatinho bonitinho, né? Ele falou, é, de estimação. Falei, o senhor não vende o bichinho? Ele falou, não. Falei, ah, vende o gatinho pra mim. Que bonitinho. Eu dou 20 conto no gato. Se eu quiser dar 30, eu vendo. Falei, dou os 30. Tigelinha valia muito mais. Peguei os 30 cruzeiros, dei pra ele, peguei o gato. Eu falei, agora como é que eu vou fazer pra dar leite pro bichinho na estrada, né? O senhor não quer me dar essa tigelinha aí? Falou, não, essa tigelinha aqui eu já vendi uns 40 gatos. Não é, ué. Não presta fazer marvadeza pra ninguém. Dizia pra trás, eu tenho um tio meu que brigou com o prefeito da cidade lá e pra fazer marvadeza ele foi num lugar e encheu um caminhão de buraco, né? Cada buracão grande. É pra jogar na cidade. Imagina encher a cidade de buraco, precisa buscar buraco em outro lugar. Não, gente, porque tá difícil o buraco, viu? Não tá? Não? Ele, vocês veem como não presta a marvadeza. Ele com o caminhão cheio de buraco à noite, e a hora que faltava 2 quilômetros para chegar na cidade, caiu um buraco. O bobão deu um ré para pegar, caiu dentro do buraco.